就对了，小姚也是。哎，可以啊。我是白石人。我都还能喝出来，我都是白石的吧。干嘛？啊，这都不发财的嘛。我不去。喂，这样的，这都能烧死。我发觉了，甚至有些白菜都烧了。这薯饼啊，这不就光芒表的薯饼烧死？里面，要一这样设计谁？我还是不搭理，这fábrica tem que dar 1km lá, 薯饼烧的呢，一共 1.5km。Só que você não voa aqui, ó, tá dando aqui uns 60 metros, 50 metros. Se você voar 100 metros, você não enxerga aí não. Aí você tem que voar com a câmera instalada nele, com o óculos que você põe na cara. Você precisa nem estar virado pra cá, não. Você senta ali na cara e pelo menos pelo óculos, pelo vídeo. Entendeu, né? Aqui, é. Essa porra dá um pau subir, não parar de subir. Perdeu o sinal. E topar com o avião lá, hein? Você perdeu o sinal, ele tá programado pra voltar. Ele bater no aeroporto acima de 120 metros é crime. Você viu, tem um cara lá nos Estados Unidos sendo processado em $1 milhão. Um rapaz lá de 23 anos. O GPS tá dando pau, esse é o problema dessa antena de. É, Bucu, né? Fazer o comando pra subir quase toda. Agora já subiu, tá vendo? Não sei se tem que recalibrar, porque eu já calibrei a bússola desse drone várias vezes. Fica dando, fica subindo, descendo, não estou fazendo nada aqui. Ah, tá descendo, viu? Esses apitos confundem a gente, porque lá também tem um apito, né? Uhum. É, costuma ser, ele tá apitando lá, você tá achando que tá atrás, mas tá lá, porque vai da acústica do local. Mas a meta aqui hoje, só para ver quanto tempo tá dando essa bateria, já tem uns 3 anos que eu comprei ela. Né? Olha o vento balançando também, balançando. Ele tá no modo GPS, não tô fazendo nada aqui, ele tá estabilizando sozinho. Tá vendo a variação na rotação dos motores? Isso é a controladora jogando os pulsos de. Ah, subiu. É sozinho, não tá fazendo nada. Aí quando ele puxa o vento e empurra para um lado, aí a controladora detecta que está inclinando e joga a tensão nos motores para forçar ele a voltar para a posição normal. Interessante, né? Se eu não me engano, essa controladora aí acha 32 bits. Aí fica subindo, descendo. Quando eu estava lá no lá perto do Eros Motel, ele começou a subir, não queria parar não, eu dei comando todo para trás. Ele não continuou subindo, sumiu, depois ele foi e voltou. E é isso? Eu pensei, agora é ou ele esperar a NASA filmar ele lá na Lua, né? Só na zoeira. Sobe, desce.
de Lé pra... Aqui é pra acelerar, pra subir e descer. Aqui é o leme, ó. Gira. Pra direita e esquerda, né? Aqui é o aileron. Aqui, ó. É o aileron. Certo? Aileron da direita ou esquerda. E aqui é o elevento, que é pra frente e pra trás. Depois eu quero manobrar aqui de lá, deixa um aviãozinho depois. Ah, fazer uma pra você. Vamos fazer uma. Uai, quantos ficam disso? É. Faz o seguinte, sabe onde eu moro? Vou só sair da lança ali. Na saída da lança ali. Perto do campo ali. Ah, você mora aqui no Fênix? É. Tem uma casa, perto, uma casa marrom ali do Joãozinho ali. Uma hora vai lá em casa, lá eu faço uma relação. Você tem zap? Tem. Mora no São da Rua? Nada. Eu mando lá. Não, você mora no São aqui que eu entrei da pipa pros caras aí. Eu mando pra você o link do material. Você pode comprar devagarzinho, não precisa comprar tudo de uma vez, não. Bacana. Eu quando quis mexer com isso aí, meu filho, foi uns 6 anos atrás, aí já tem 4 anos, né? É, 4 anos, 4, 3 anos. Né? É, agora eu vou desligar o GPS de novo. Modo manual. Agora eu vou estabilizar ele no modo manual, né? Vamos ver se vai ficar subindo e descendo. Seu filho é... Seu filho aquilo ali, não? Parente seu? Não, não. A monte da... O esporte também. Vai não, você lá, tem que ter o pé todo. Você ligou aqui na moto agora, perdeu. E se uma linha dessa pega nisso? Embola? Embola, cai. Não, não. Cai não. Por exemplo, se enrolar no eixo, costuma arrebentar a linha, mas se enroscar, se conseguir enroscar no motor, ou por baixo ali. Mas dependendo de bater também, corta também, né? Bate ou corta a linha. É, mas essa linha de cerol corta metal, tem isso, né? Metal alumínio. Vou rachar a galera no meio, viu? Se for linha chilena, corta. É, no modo manual ele não tá dando problema. Eu tô falando, pô, coloca no modo... O acelerador, o comando dele tá... Não, realmente o comando dele tá muito doido, né? Eu colando quase todo pra subir. Agora eu subi descendo. Claro. Espera só o tempo da bateria. Oi. Pelo menos se der o tempo igual aquele dia, não sei, vai dar uns 20 minutos. Lá em casa deu 25 minutos, mas o vento tá tão forte. Né? Talvez pode dar uns 20, 18. Já que eu dei mole. Aí no modo manual ele tá subindo também. É, eu troquei o receptor, então não é problema de receptor, isso é problema na controladora mesmo. Dá um toquinho pra ele descer devagarzinho e desce uma vez. Esse drive tem força, viu? Você é doido, velho. Marcar o tempo. Ah, na câmera vai. Pelo vídeo. Você vai, velho. Eu tenho que comprar um. Chama um. Marcador de tempo. Olha, né? Digital, né? Um cronômetro, né? É o cronômetro de pulso. Você põe ele aqui, ó. Também dá, ué. É, tá, é, tem um protocolo aí, tem um de pulso também, tá, o cronômetro de pulso. É fácil mexer, só tem 3 botões. Vai mexer com isso agora. Eu não gosto de usar aliança, anel, essas coisas, não, correntinha no pescoço, porque eu mexo com eletrônica e mexo com alta tensão.
alta frequência, né? Uhum. Vai ser abaixo do pescoço, com aquela crucifixo, até entra lá na placa, lá, meu filho. Aí já falou é. Um choque pelo pescoço. É, fatal. Não é muito bom, não. Viu? Na mão já dói pra caramba, imagina o pescoço. Seu menino? É. Veja pra ficar atrás do espaço. Fica aqui, B. Vou estar ali embaixo, vou ter a mancha de pico. Tá. O outro drone desse aéreo ser maior, a controladora já é mais sofisticada, né? É a mesma marca, mas é mais sofisticada. Só que ele, eu deixei ele bater lá, alguma coisa que ele empenou ele, tá dando uma tremedeira danada, sabe? Isso pode rolar dentro do motor, pode. Teve, Mara, o carrinho também você faz? Não, o carrinho não compensa fazer. Tudo bem fazer um carrinho mais grande, com motor de... motor de roçadeira, sabe? Uhum. Mas só fica caro, o servo para aguentar a direção, lá na China custa R$300 só o servo. Vai gastar uns 3 servos desse para acelerar, né, para colocar aquele motorzinho que tem embreagem, já viu? Sim. Tem que ter embreagem. Ah não, a embreagem dele é centrífuga. Né, acionada é duas aceleração. Entendi. Tomando uma brisa, essa bateria tá na água. Vou já fazer esse teste no outro dia. Vou colocar essa bateria no outro drone lá e vou fazer o teste nele. Mas deu um DM, não deu não? Deu um outro? Nenhum deu não. Vamos ver, deixa eu ver se eu pousar aí. Não tinha bateria para ganhar ainda. Então vamos. Bem, gente, eu estava voando lá no Bálsamos. Eu dei uma parada lá, vim para casa. Vou completar o voo aqui, tá vendo as células aí? Tá programado para apitar com 3.7, 3.70 por célula, ok? A bateria é 4S, ok? É isso aí, ó. Vou dar início ao voo aqui. Modo manual, tá aí. No modo GPS tá dando um Z, ó. Beleza, só não posso olhar para vocês, senão esse drone tá muito bagunçado. Eu tava voando lá no Bálsamo, só que o sol tava rachando. E parei, tô marcando o tempo de bateria, né? A bateria tem uns 3 anos já. É. Aí eu vou ver o tempo que tá dando, porque sexta-feira eu assustei. A última vez que eu voei com ele deu 12 minutos só.
Sexta-feira deu 25 minutos aí. Nem quando a bateria era nova, ele deu esse tempo de voo, não. Entendeu, né? Tem uma pita ali, tem um limpo alarme. Tá ventando toda nada, né? Não vento. Se eu distrair aqui, dá uma facada.
Vamos com a bateria, pelo amor de Deus. A luz vermelha da controladora começou a piscar. A bateria está fraca. Só que o apito ainda está em chegar de 3.7. É isso aí.